do mesmo autor de A Guerra dos Pastéis, Wunderfrau 1917, Os Aminões, O Plano da Troika, Um Dia na Corte, O Garra Negra e outras obras igualmente desconhecidas e algumas ainda não publicadas, chega-nos agora um épico de proporções épicas. A Demanda da Moça. A comovente história da demanda de uma moça, interpretada pela talentosa Amanda Seyfried, mais conhecida como a Lourinha do Mamma Mia, num excelente desempenho repleto de drama familiar. Porra, bem, não se pode falar contigo. Drama médico. Eu acho que se atacasse o caso com Clister, resolvia-se tudo. Clister, já agora Macumba também, não? Drama legal. Moça, nós aceitamos o seu caso. Mas eu estou tesa. Drama sentimental. Eu gosto de comer passarinhos. Pois, comer passarinhas é que não. Drama político. Que é isto, uma gaja de pistola? Qualquer dia até votam. Drama religioso. Tens que ter Jesus no coração. Mas o que é que eu tenho a ver com o coração? Quem é essa gaja? Drama racial. Isso é racismo. Isso é racismo. Drama sexual. Não o vejo. Drama desesperado. Eu tenho problemas. Preciso de ajuda. Até já vejo letras brancas no ecrã. E drama só por drama. Estou tão nervosa que vou entupir a sanita toda. E muita, muita, mas mesmo muita. Fui eu. Toma. Flatulência. Uma obra galardoada com inúmeros prémios internacionais. MDS Empreendimentos não se responsabiliza se o visionamento desta telenovela levará ao uso abusivo da palavra borra por parte da audiência, como aconteceu com as audiências deste. MDS Empreendimentos também não se responsabiliza por quaisquer danos provocados aos músculos faciais das pessoas no risco provocado no visionamento desta novela. MDS Empreendimentos não se responsabiliza por final parágrafo.